E o amanhã não existe. Não existe, velho. A gente vive muito como se o amanhã existisse, né? Com certeza, assim, mas por um instante as coisas podem mudar. E a partir do momento que você tem consciência sobre isso, irmão, você passa a ter muito mais presença no agora, saca? E é isso que muda tudo.